Interrompemos a programação para um comunicado muito importante. Em 2014, João Ernesto era o político mais popular na corrida presidencial. Eu quero um Brasil melhor. Até que numa crise de consciência... Vossa Excelência é um ladrão! Eu concordo! O que está acontecendo aqui? Ele colocou tudo a perder. Na prisão, ele se transformou em um novo homem. E agora, está pronto para cumprir a sua missão. Sou João Ernesto, filho do Brasil. E mereço uma segunda chance. Ele mudou. Povo amado desta comunidade que tanto respeito, vim aqui prometer. Da primeira vez eu não cumpri, mas agora sim. Coração, toma o coração do João. Mas continua o mesmo. É que você pode falar besteira que for, que o pessoal vai continuar votando em você. You're fired. Novos escândalos. Vai. Eita porra, nossa polícia federal. Ah, eu pedi sushi, pai. Perseguido como nunca. Vai embora. Soalho, cruz, pra que é isso? Proteger do Ivan Pires. João. Ah, porra. Ele não aparece por nada, ele parece o Batman. João. Ai, porra, eu tô te falando. Sincero como sempre. A defesa não reconhece o sítio como sendo propriedade... É meu. João. É meu. Leandro Hassum em... Eu nunca achei, viu, João, que esse dia, sistematicamente, esse dia foi chegar. É meio foda de entender mesmo. O Candidato Honesto 2. Fiz uma cagadinha aqui. Cuidado, João. Eita porra! Breve nos cinemas.